Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no canal Área de Treino. Mais uma vez, muito obrigado aí pela sua participação. Olá, meu nome é Newton Nunes, estamos aqui no canal Área de Treino. Mais uma vez, muito obrigado aí pela sua participação. E olha que assunto importante, interessante, muitas pessoas enviaram essa questão. Fazer o agachamento descalço ou de tênis, o que é melhor para ativar mais coxas e glúteos? Você quer saber, as pessoas fazem descalço, será que realmente precisa fazer descalço, descalça? Será que é melhor usar um tênis mais macio ou mais chapado? Ou é melhor descalço? Aquela almofadinha para você que vai fazer com a barra o agachamento, será que ajuda ou prejudica? Será que prejudica a cifose? Tudo isso e muito mais eu vou comentar agora nesse vídeo para você. E leg press, será que é tão equivalente assim? Será que vale a pena mudar a posição da ponta dos pés no leg press? Mais para cima, superior, inferior, onde colocar os pés na plataforma, tudo isso e muito mais eu vou comentar agora para você aqui nesse vídeo, mas antes, como sempre, eu peço a gentileza, se você quiser fazer parte da corrente do bem, é só clicar no curtir, já clicou? Excelente, muito obrigado pela sua participação, agora o famoso algoritmo do YouTube já sabe que esse vídeo é importante, é relevante e ele vai disparar, ele vai compartilhar com muitas pessoas. Muito obrigado também pela sua inscrição aqui no canal Área de Treino. Bom, vamos lá. Primeira questão, o tênis. Bom, você vai lá, investe, às vezes o tênis é mais caro, um tênis macio. Para corrida, para caminhada, excelente. Mas para fazer o agachamento com tênis macio, não é interessante. Pode criar e vai criar uma certa instabilidade nos seus pés, calcanhar, tornozelo, isso não vai ser bom, principalmente para quem está iniciando um programa de condicionamento. Então usar tênis muito macio para o agachamento não é o melhor. Use um tênis mais chapado, né? Não um salto muito grande, com um amortecimento muito grande, não. Essa é a primeira informação. Segundo, muitas vezes a pessoa faz o agachamento, faz incompleto porque tem encurtamento de posterior de coxa, os isquiotibiais, né, glúteos também encurtados, então tem que trabalhar em certo momento flexibilidade de posteriores, de coxa principalmente. Toda a região dorsal, posterior de coxa e tríceps oral também vai ajudar, mas principalmente encurtamento de posterior de coxa, trabalhar flexibilidade. Outra questão importante também é o geno valgo. O que, que seria isso, Newton? Já percebeu como tem pessoas que fazem um agachamento e os joelhos se aproximam? O pé fica um pouco mais pronado, isso é fraqueza da região da coxa, da parte interna da coxa. E muitas vezes a pessoa entra na academia e faz muita cadeira extensora, desproporcional com a parte interna da coxa, fica mais desproporcional ainda e vai começar a ter cada vez mais dores, incômodo no tornozelo e principalmente joelho. Se a pessoa já tem esse geno valgo, essa projeção dos joelhos para dentro quando faz o agachamento, porque entre outras coisas é fraqueza na parte interna da coxa, então tem que se priorizar parte interna da coxa e corrigir esse tipo de pisada também. Já produzi um vídeo sobre tipos de pisada aqui no YouTube, aqui no canal Área de Treino. Depois recomendo e te convido para assistir esse vídeo, onde eu passo vários exercícios para você corrigir pisada supinada, pisada pronada, geno varo e geno valgo também. Assista esse vídeo também aqui no YouTube sobre tipos de pisada e exercícios para corrigir. É muita informação de qualidade que eu faço com maior satisfação, gratuitamente, para a sua vida, para a sua saúde. Outra coisa também, então, encurtamento e geno valgo. Seguindo, outra pergunta no começo desse vídeo. Aquela almofadinha aqui, na região aqui próximo do pescoço, aqui nas costas, vai te ajudar? Não, não use aquela almofadinha. Não é para usar aquela almofada. Muitas vezes vai projetar seu pescoço para frente e vai acentuar a lordose. A cifose vai ser acentuada. Então não use aquela almofadinha aqui na região da cervical. Tudo bem? Outra questão, a pessoa coloca aquelas anilhas para ficar mais elevada para fazer o agachamento. É bom ou não é? Não. Para que isso? Não, você vai criar uma instabilidade na sola do seu pé, no seu pé, na base. Você sai do equilíbrio, da harmonia do seu corpo. É totalmente desnecessário e não vai ativar em mais nada a sua musculatura. Só vai criar essa posição já começa seu corpo na posição errada com base no chão, com base no solo. Não use anilhas. É você ficar mais inclinado, é descalço ou descalça, que é melhor, ou pode usar um tênis chapado, melhor ainda. Não tênis muito macio, como eu já falei, nem muito menos anilhas para você ficar mais elevada, mais elevado.
Basicamente, claro, você fazer uma técnica correta do exercício não está errado. Não é que não existe exercício ruim. Existe a pessoa que não sabe executar corretamente aquele exercício ou não está preparado para fazer aquele exercício. O exercício não é ruim muitas vezes. É que você não tem flexibilidade, não tem condicionamento, não tem fortalecimento para fazer um exercício. Tudo bem? Então, por isso que eu estou aqui no vídeo para auxiliá-lo, auxiliá-la a conseguir fazer o exercício sim. Então, trabalhar a flexibilidade é importante e não usar anilhas. Outra questão também que as pessoas perguntaram, leg press, é interessante? É interessante você variar, sim, fortalecer as coxas, o quadríceps, alternando com agachamento. Isso é importante também. Ponta dos pés na plataforma, varia a ativação? Claro que sim. Tanto é que se você começar a andar com os pés para fora, você vai desgastar os ossos, porque o osso é um tecido mole, de maneira diferente. Quem anda com a pisada neutra e ponta dos pés para frente, mantém os ossos em harmonia. Quem pisa para dentro, supinado ou pronado, vai alterando os ossos. Se você, depois de alguns meses, caminhar com a ponta dos pés em diversas maneiras, você vai ativar a musculatura diferente também e os ossos também. Então é óbvio que você vai ativar a musculatura de maneira diferente se você variar a ponta dos pés na plataforma. Ah, Newton, eu já vi uns estudos que não mostraram a diferença. Primeiro, qual foi esse estudo? Qual foi esse pesquisador? Quantas pessoas foram analisadas? Já treinava ou não treinava? Aqui é questão de ativação, não quer dizer que vai hipertrofiar mais ou menos. Às vezes esses voluntários já eram hipertrofiados e pequenas variações não vão causar diferença nenhuma na musculatura. Então, outra questão importante, hipertrofia e ativação são coisas diferentes. Para hipertrofiar, você precisa ter uma grande ativação, mas não quer dizer que alterações na ativação vão promover grandes alterações na hipertrofia, principalmente para quem já era hipertrofiado. Então, mas certamente mudar a posição dos pés varia sim a ativação, a atividade ali, a solicitação daquelas miofibrilas. Isso é óbvio que sim. Procure colocar as suas pernas no prolongamento aqui da crista ilíaca e se você tem essa pisada com o ponto dos pés para frente, que é o ideal, né? Então faça sempre com a ponta dos pés para frente, que pés em paralelo, isso é bastante interessante. Mas principalmente quadril chapado, colado no banco e lombar colado no encosto. Use lá o apoio, prenda bem as mãos, segure bem as mãos, concentre aqui no core, musculatura aqui do abdômen contraída, quadril encaixado, colado no banco, não deixe o quadril sair do banco nunca, senão sobrecarrega todo o seu resto do corpo, principalmente a coluna. Concentração, concentre no movimento, que certamente com essa técnica correta, também é bastante interessante você alternar com leg press. Curtiu essas dicas? Sabia dessas informações? Você faz descalça ou com tênis? Como é que você treina? Você alterna agachamento com leg press? Parabéns! Quer saber muito mais sobre treinamento de força? A ordem dos exercícios, como realizá-los, os melhores métodos de treino nos últimos anos e os principais da atualidade, é só clicar no link na descrição desse vídeo para você adquirir os meus livros, os meus e-books, treinamento de força, métodos de treino, exercícios, como realizar os exercícios, também de condicionamento e emagrecimento. Tudo isso e muito mais eu vou deixar um link na descrição desse vídeo. Ou se você preferir, é só me procurar lá no meu Instagram, que é o Nunes Newton, clicar no link na descrição ali, o link lá no minha bio, que você vai ter todos os meus cursos, videoaulas e os meus livros também. Meu nome é Newton Nunes, ótimos treinos a todos vocês e até o próximo vídeo.